Certo, meu não é o Correio da Silva. Seu Manuel, posso chamar o seu Manuel ou seu Né? Né. Né. O Né, é o seguinte, o que, que você está fazendo hoje aqui no Rancho do Taioba? Ah, isso aí é história, uma história grande, né? E faz tempo que eu carrei, faz uns 40 anos que eu preciso desse negócio. Então a vida minha é carrear, andar para a estrada, assim, é a coisa mais gostosa do mundo. Eu gosto. Esse é o prazer meu. Se eu contar a história minha todinha para o senhor fica bobo, porque praticamente eu fui operado do coração. E tenho essa história para contar. Então, mas eu não sinto mais nada nesse mundo. Eu penso que eu operei, a oportunidade minha é andar, sarei. Para mim foi um mistério de Deus. Isso era a coisa mais importante da vida minha. Teve quase na hora de dar infarto em mim, mas eu praticamente não aconteceu nada comigo. Então, graças a Deus, milagre de Deus, eu fui curado. O senhor pediu para algum santo, alguma coisa? Ah, eu pedi. Sempre na Nossa Senhora é da frente, né? E Deus em primeiro lugar. Então os anjos ajudou eu. Então eu tinha esse pensamento mesmo, por ser meu Deus. Eu quero fazer isso. Essa maravilhosa a importância minha de andar pro mundo junto com a turma. Porque isso aí, fui umas duas vezes em São José, conheci a turma lá. Achei as coisas mais delícias do mundo, a gente tá com um amigo. Isso aí tem, parece que você se levanta na vida. Moral, seu, parece que cresce. Você cada vez mais fica mais novo. A idade minha, pelo menos, eu já tenho 63 anos. Então, eu acho que eu considero ser novo, porque eu, pelo que eu faço na vida, então a minha importância é... A minha vida é assim, para a terra, para um lado e para o outro. Então, eu gosto muito dessa profissão. Essa é a profissão melhor que eu existo no mundo, para mim. É arar a terra. Não, eu não faço mais nada sem ir lá. E toperar também, eu topero. Sei arrumar a tropa, tudo certinho. Tinha tropa. Desde o tempo do papai, então isso eu guardo no coração. Assim, ó, o que o papai deixou eu levarei. O dia que eu faltar, eu quero que meus netos continuem assim, do mesmo jeito. Isso é uma grande. Hoje em dia o tropeiro faz o quê, seu Né? Hoje pelo menos eles puxam lenha, né? É o tropeiro, puxa lenha, calipo, uma coisa ou outra. Então eles estão puxando lenha. O senhor falou de carreirar, carreiro? O que o senhor transporta? Transporte a boiada é o seguinte, a boiada transporte aração de terra, carrega mantimento, uma coisa ou outra. Mas só... No carro de boi. Então, você é o seguinte, você carrega o que você quer. Então, antigamente eles carregavam. Então não tinha, era tudo, não era no carro. Então era lombo de burro, quando era de burro era de boiada. Então no carro de boi. Hoje não, hoje a importância é a maior parte tem o carro, né? Que faz a linha agora. Mas então esse que é o podruto que volta de novo de antigamente, igual era antigamente. Então hoje a gente pensa isso. Mas o futuro mesmo está acabando. Porque se nós não correr no futuro desde do pai e mãe. Então quer dizer que vai acabar. No fim acaba esse negócio nosso. Então, isso que eu tenho guardado no meu coração. Eu quero ter o que eu puder fazer, eu vou fazer na minha vida. E os filhos seus estão seguindo seus passos? Não. O filho tá. Tem uns que gostam, mas uns já não gostam. Eu tenho um netinho que já gosta. Minhas filhas gostam. Toda minha família todo gosta de mexer.
esse boi aqui, ele chama Retrato. É o nome dele? É o nome dele. Esse aqui chama Soberbo. Agora, o companheiro dele morreu, desse aqui. Eu conto isso, a história, para os outros ninguém sabe. O dia que o boi morreu, eu cheguei lá e ele estava chorando. Por causa do companheiro dele, uhum. Que os dois deitavam junto. O que ele vai fazer aqui, o outro também fazia. Entendi. Então ele acho que sentiu. É a mesma coisa de nós dois irmãos. Entendi. Então, eu falei assim, mas puta merda, meu companheiro já se foi e eu fiquei sozinho aí. Que deu meu companheiro. Então, o boi, ele tem a mente igualzinha a nossa. Ele pensa também. Então o cara fala assim, ah, não é isso, mas aqui. Não é não. Ele sabe fazer o serviço dele. Ele chora. Né, Retrato? Quer ver? Retrato, vamos. Deita aí, vamos. Vamos, Retrato. Joelho aí, vamos. Joelho aí, vai. Vai bonitinho, vai. Vamos, Retrato, vamos. Vamos, Retrato, vamos. Vamos, Retrato, vamos. Vai, vamos. Vamos, Retrato, deita. Vamos. Vamos, Retrato, vamos. Vamos, Retrato, vamos. Vai, Retrato, vamos. Vamos, Retrato, vamos. Vamos, Retrato, vamos. Deita, Retrato, deita. Deita aí, Retrato, deita. Aí, vamos. Aí, agora, pelo o companheiro dele, então, eu falava com ele, deitava. Falava com o companheiro dele e o outro deitava também. Então isso aí é uma história que traz muito no coração da gente. Então eu estimo a boiada do Alvito. Ué, hoje eu tô com praticamente, eu tô com 63 anos. Porque eu queria passar isso para os meus filhos, trabalhar. Porque a gente não sabe o dia de manhã. Então isso veio desde a infância do papai, eu peguei esse rito. Agora você vai afirmar aqui, entendeu? Se eu estiver muito perto, o senhor me fala, tá? Não, não tá não. Então, o senhor estava falando que esse pau aí, como é que chama mesmo? Isso aqui chama cambuí. Tá, mas é a guiada. A guiada, pra gente guiar o boi. E esse aqui, isso toca numa roseta. Isso aqui é uma roseta. Então, esse aqui é as argolinhas que faz o bruinho, chama eles, aí chama atenção. Você bate a vara, bate a mão nela assim, aí a boiada acompanha. E esse cambuí o senhor que acha no mato, certo? É, acha no mato. Tá. No caso tem o cambuí, que é uma madeira que dá no matinho. Aí vai uns 15 anos, 20 anos para dar. 15, 20 anos? É. Não, mas essa vara então é galho ou é o tronco? Não, é o tronquinho dela. Nossa, ela demora então? Ela demora, ela é... Então ela vai crescendo, a pessoa vai... É praticamente ela uma... Dá umas toceiras. Ah, dá toceira. Tem canzil ali que é dela. Tá, vamos conversar mais um pouquinho disso aí, que a gente não terminou ainda. E o senhor planta dessa árvore? Não, não planta. Só deixa crescer, então? Não, só deixa crescer. Lá tem produzido assim no campo. Aí se o senhor cortar, ela brota de novo? Não, aí não brota. Não brota mais? Não, então deixa. Tá. Então o galho dela, às vezes sai bastante galho. Aí os galhos dela a gente parte para outras coisas. Uma sai reto, outra sai torto. Entendi. Então é bacana isso aí. Ela regula com qual madeira assim, com outra que o senhor conhece? Não, ela regula de boa. Yeah. É igual o guatambu. Isso que eu ia falar, parece guatambu, né? Parece. Legal. Mas não é o guatambu. Não, mas e da dureza da madeira e não, da resistência? A resistência é igual do guatambu mesmo. E a folha da árvore? Não, a folha não, é diferente. É diferente. É diferente a folha. Muitas folhas é igual, mas as folhas dela não é. A folha dela é miudinha, uhum. O guatambu é mais compridinho. Então. Pode continuar. É isso aqui, é igual eu estou te falando. Isso aqui que você leva no boi, você levanta ela aqui, o boi calma lá. Tá certo. Isso, então se torna uma guiada. Aquilo que tem lá na ponta, como é que o senhor chamou? Roseta. Roseta, né? É, roseta. Onde que o senhor compra isso? Quem não, que faz? Isso aqui é feito lá no nosso lugar mesmo. Os amigos aí fazem. O senhor pede... Inox. Mas o senhor pede encomendado, é isso? Eu peço. Tá. Eu encomendo pra ele. Porque isso não vende na loja? Não, não vende. É por causa de ser grande, né? Uhum. Não é igual uma roseta de espora, né? Uhum. Então é feito lá na fábrica mesmo. E tem outras pessoas que pedem para eles fazerem isso aí também? Tem. Então tem não, outros boiadores? Ali tem uma, tem menor. Uhum. Então o guatambu mesmo... Segura aqui, faz favor. Você vai buscar mesmo, lá? Pra ir. Tá. Esse aqui é um guatambu. Guatambu. Ele é mais levinho, não? É mais leve. Mais leve um pouquinho? É mais leve que o... Tá certo. E o pé. E a guiada são a mesma, mas só que tem que a roseta desse aqui já é
é diferente. Uhum. Isso aqui é já são de inox. Mas aquele lá era do quê? Não, aquele é de inox, mas é outra roseta. Eu já mandei fazer mais grandinho. Uhum. Pra ela correr assim. Tá certo. Porque sempre a pessoa acha mais bonita uma roseta mais grande, outra mais pequena. Tá certo. Então eu... Quantas que o senhor tem? Quantas guiadas que o senhor tem? Não, aqui eu tenho duas. E tem outra de eu trabalhar mesmo. Tem outra guiada lá em casa. Ah, tem a de trabalhar? A de trabalhar. Porque essas daqui são pra quê, então? Não, essa aqui é só pra fazer um desfile. Não é só pra bonitinha. Ah, essa é mais boniteza. É. Então a gente... Essa guiada é assim. Tá certo. Eu tô te falando. Uhum. Então essa aqui, pelo menos igual... Se eu falo que a hora... Se eu falo que o boi direito, ele levanta. Vamos retar, levanta. Vamos. Levanta. Aí. Ele entende as palavras que o senhor fala? Entendo. Ou é os gestos? Não, é o gesto. O senhor fala com ele, o modo que o senhor... O boi é tão engraçado, o modo que o senhor... Joelha no chão, ele joelha. Ele não joelha toda hora, porque ele fica meio estressado. Então você tem que ser com calma com ele. Então você agradar ele, ele deita toda hora que você pedir, ele deita. Mas tem que fazer o carinho com ele. Tá. Então tudo é... Vai da pessoa, vai com carinho. Agora, se bater, daí fica com raiva, estresse. Então, a bondade dele é isso aí. E aí, fica quietinho. O senhor aprendeu com quem isso aí? Isso aqui foi dentro do tempo do papai. Então, o papai foi ensinando. Eu já comecei a carrear com 12 anos a vida minha. Então, Praticamente nem escola eu tive quase. Então a vida minha foi carrear, sair pro mundo carreando. Então a lição minha é essa aí, que eu aprendi na minha vida foi isso aí. Mas isso não foi na escola nem um ano? Não, um ano, não tive nenhum ano na escola. Praticamente só sei escrever praticamente o nome. Tá. A vida minha é uma vida projetada. Mas e vai gente aprender com o senhor lá o que o senhor sabe fazer? Não, isso é muito igual. Aí eu tive dando uma explicação para os amigos aí ontem. Os amigos é quem? É, o Daniel, aquele que nós dormimos lá. Então ele pediu para mim dar uma explicação junto a ele. Então, isso aí a pessoa, ele pensou, né? Então praticamente eu queria que igual a molecada igual essa aí. Que a vida. Olha lá, deixa eu filmar a molecada lá. Isso. Vocês estão gostando, molecada, do que ele está falando? É? Então, isso aí serve para muito, porque eu já, praticamente, eu já estou de idade. Agora, os molequinhos desses, a carreira deles ser bonito é assim, junto com os tropeiros, junto com as boiadas. Eu queria que eles tudo aprendessem, porque a profissão hoje não é só ir na escola, que amanhã tudo, eu gosto que vamos estudar, fazer tudo, mas a prática, muitos deles ficam aí na rua aí, fumando porcariada, né? Então, se eles olharem o serviço que está fazendo, passou aquele carreiro lá de longe lá, estava dando umas explicações lá. Ah, vamos ver se nós compramos dois bezerrinhos. Aí vai comprando um bezerrinho, compra um cavalinho, para sair assim, brincar com a turma. Mas não tem nenhum lá em Marmelópolis que tá interessado nisso? Não, lá tem os molequinhos lá que já sabem. Tem, praticamente aqui na serra mesmo, tem um rapazinho lá que ele carreia. Meus netos sabem carrear, sabem mansar um bezerro. Então, eles sabem fazer. Mas só que tem que ir pra longe, eles não sabem, porque tem um serviço deles, vai tirar leite, uma coisa ou outra. Mas é o prazer da gente. Isso aí é a geração vai deixando dentro dos avôs. Eu tenho dois netos que já sabem. Tem um moleque que já sabe arar a terra, sabe como andar uma boiada dessa. Tá. Agora, é igual esses molequinhos que tá aqui. Eles, eu tô gostando de ver eles. Eles são sucudidos, vai trabalhar. Então, isso aí, praticamente, eles vão aprender na vida deles. Um puxa a charrete, outro puxa uma coisa, outro puxa outra. Eles têm que aprender isso aí. Então, pá. É o Taioba, né? É o Taioba. Isso assusta os boi, né? Quer parar? Não, depois ele dá uma.
Eu, quando eu tinha seus 15 anos, 16 anos, eu bebia pra caramba. Eu fazia tudo na vida. Bebia cachaça, dormia pras estradas. Pra mim não tinha segredo, não tinha nada. Chegava em casa, a esposa que sortava limar. Aqui, vou falar bem a verdade, era uma vida bem, bem triste. Aí aconteceu, eu fui passando os tempos, ela pegou, ela sempre, a mulher muito religiosa, ela pegou e falou assim, se Deus quiser um dia ele larga. Até que fundamento que eu larguei mesmo, com a graça de Deus, é a Nossa Senhora Aparecida que ajuda a gente, dá força para a gente fazer essas coisas. Eu fui operado do coração. Então hoje eles falam para mim assim, né, você larga a mão de trabalhar, que é melhor para vocês. Eu falei assim, não, se eu trabalhar eu fico doente, então eu não quero parar, eu quero continuar a vida do jeito que eu sou. Porque se eu parar com as coisas, acabou-se para mim. Ou a história minha é tão gostosa que para mim tá bom e eu tenho que estar mexendo com os boi meu. Porque se eu estiver mexendo, aí a benção, parece que é uma benção de Deus, que eu sigo o caminho. E a verdade é isso aí que eu digo pro senhor. Eu já fui tropeiro, puxei marmelo. Eu fazia tudo na vida. Chegava lá e bebia umas cachaças lá e vinha batendo os burros, vinha pra estrada. Sem chegar em casa, a mulher falou assim, que deu o marido não chega, a tropa chega primeiro que eu, que deu. E hoje não, hoje é a graça de Deus, eu fico aqui, ela não tem pensão de nada, não bebo mais nada. Parei, faz 13 anos que eu parei de beber, fui operado do coração. Eu sou feliz, continuo trabalhando junto com vocês. Eu gosto de estar nesse movimento com vocês. Muito obrigado.